Coelho Diniz, sem comparação. Arroz é tipo 1, é conquista, só R$17,90. Macarrão instantâneo Lamen é Anchieta, só R$0,69. Uva vermelha bandeja 500 gramas, só R$3,99. Abóbora moranga, cenoura, pepino, batata doce ou batata inglesa extra, só R$1,99 o quilo. Refrigerante Uai é PET 2 litros, só R$2,79. Sorvete Nestlé é Oreo, só R$7,99 o pote. Hambúrguer é Sadia, só R$0,99. Linguiça calabresa defumada, fina ou grossa, é Perdigão, só R$13,99. O quilo. Sobrecoxa de frango é Pif Paf, só R$7,99 o quilo. E tem Festival de Carnes Coelho Diniz. Carne fresca todos os dias, direto no balcão de nossos açougues. Coelho Diniz, sem comparação.